galera, tudo com vocês? A gente tá fazendo aqui outro vídeo de ensinando como colocar essa bolinha, essa bola aí. Pra gente, eu vou desativar pra vocês verem melhor. Então aqui, gente, vocês vão vir aqui, ó. Deixa eu botar aqui. Fechar aqui, vocês vão vir aqui. Ativo configuração. Vocês vão estar assim, vocês vão abaixar para baixo e vão aqui. Aqui embaixo. Sistema. Vou vir aqui, ó. Sobre o telefone, eu acho. É isso, o telefone. Vem pra baixo. E, gente, vocês vão clicar aqui, ó. Peraí, deixa eu ver se é aqui mesmo. É aqui mesmo. Clica aqui. É 7 vezes. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lá. Se você tiver, se eu só tiver uma senha, você faz. Cadê, gente? É o PC. Modo desenvolvedor foi ativado. Pra voltar aqui, vai ter esse aqui. Esse aqui, ó. Vocês vão clicar nele. Indo para baixo. Aqui, ó. Aqui. Aqui entrada. Tá vendo aqui a entrada? Vamos ver se vai clicar nesse aqui, ó. Vai clicar bem aqui. Aí quando você clicar, tá vendo que tem a bolinha lá. E é isso, gente. Aí é só voltar. Que vai estar funcionando, ó. Tá vendo aí? Viu? Tchau, gente.